Peixes, sejam todos muito bem-vindos, eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Peixes, vou abrir a leitura de vocês com ela, Dona Maria Padilha Laroyer. Dona Maria Padilha, o que temos para o signo maravilhoso de Peixes, por favor? Peixes. Melancolia e depressão. Essa carta tem saído bastante para vocês. Grande amor. União, negócios que chegam. Surpresas. Alegrias e comemorações. Você percebe, está mudando bastante. Última carta, por favor, para Peixes. Casamento. E é muito interessante, né? A Dona Maria Padilha está trazendo uma boa mensagem aqui. Fundo de deck, viagens ou mudanças de vida. Vamos lá, eu estou gostando. Gente, tem alguém aqui que estava bastante tristinha com alguma questão. Pode ser aqui uma união entre duas pessoas, alguma coisa aconteceu que deixou essa pessoa tristinha. Pode ser aqui você e o seu trabalho. Luísa, não estou satisfeito com a minha carreira, não estou satisfeito com o meu salário, não estou satisfeito com os resultados da minha loja. Enfim, tá? Adequem para a sua realidade de vida. Pode ser um relacionamento, uma amizade, um negócio, um trabalho. Adequem, tá bom? Você já sabe. Agora, é interessante, tá? Que essa pessoa, ela entende o funcionamento das coisas, tá? Aqui tem uma tristeza, talvez pelo um fracasso. Alguma coisa que você identifica que você fala assim, fracassei, né? E aceitar uma derrota nem sempre é fácil, né? Para uns pode ser e para outros nem tanto. Para alguns mexe com o emocional, que mexe mesmo, que eu estou vendo uma pessoa aqui extremamente abalada por conta disso, tá? Até mesmo triste, né? Meio que cabisbaixo pela situação em que passou, tá? Seja com um negócio, com um trabalho, na carreira, ou até mesmo com um cônjuge, com alecrim dourado. Tá? É interessante, porque alguma coisa aqui você vai entender esse funcionamento. Você vai entender a forma como essa pessoa ou esse negócio, né? Como é que isso funciona na tua vida, tá? Porque às vezes a gente não percebe a energia do outro. Às vezes a gente só percebe a nossa, né? Só que quando a gente anda junto com alguém ou com uma carreira, né, com um ofício, aquilo também tem uma energia e nem sempre é igual à nossa, tá? É interessante aqui, porque aqui é como se eu fecho um elo, eu agora entendo como é que isso anda para frente. Eu agora entendi qual que é dessa parada. É interessante também falar que aqui você vai ter clareza, tá? Sobre algo ou sobre alguém, tá? E algumas mudanças eu estou vendo se aproximarem do caminho dessa pessoa, tá? Mudanças positivas, mudanças que têm mais a ver com você, com essa pessoa, com esse ideal, com esse trabalho, tá? Tem mudanças para chegar aqui. E é interessante esse firmamento entre você e o outro, tá? Porque aqui ambas as partes entram em acordo. Tá bom para mim, tá bom para você. Agora, é bem verdade, tá? É uma nova fase que se aproxima dessas duas pessoas ou de você com o seu trabalho. É uma nova fase. Uma fase aqui mais divertida. Inclusive, fica a dica, tá? Para quem não estava aí conseguindo os resultados positivos no seu trabalho, eu vou falar aqui uma coisa que Dona Maria Padilha está falando,
tá? Não sou eu, só sou a mocinha que passa o recado. Sorria mais. Tem uma coisa de sorria mais, brinca mais, tá? Seja mais leve, mais brincalhão, sabe? Tem aquela coisa do bem-estar, tá? Se solta um pouquinho mais, tá? Que você, até com essa pessoa, se for uma pessoa na sua vida, seja mais soltinho, mais soltinha, tá? Porque às vezes a gente está muito enrijecido pela vida, sabe, peixes? Isso acontece comigo, com você, com qualquer um de nós, com o vizinho ali da esquina. Mas a dona Maria Padilha está falando, sorria mais, sorria, brinca um pouco mais, sabe? Dança um pouquinho na hora, né? De você brincar com os colegas de trabalho, por que não dar uma risada, né? Soltar uma piada, por que não sorrir, brincar, né? Claro, brincadeiras de bom gosto, evidentemente, né, gente? Sem, né? Sempre na elegância, né? Por favor, claro, vamos manter o bom ar, né? Vamos manter o andamento bom das coisas. Mas tem essa coisa do divertimento, tá? Se soltar um pouquinho mais, seja mais leve, tá? E você vai ver que, inclusive, essa é uma das chaves que vão destravar a tua vida. Seja lá para quem eu estiver lendo, isso vai fazer todo o sentido, tá bom? Tá bom, então. Deixa eu tirar aqui uma energia do tarô. Uma única carta para peixes, por gentileza. Uma carta para peixes, por favor. Eu só quero uma. Como direcionamento, alguma energia que eles precisam saber. Peixes. O diabo. Olha quem saiu para vocês. E aí não precisa se assustar não, tá, meu anjo? Porque não tem conotação religiosa nenhuma, tá? O diabo arcano de Capricórnio. Vamos lá, vamos falar alguma coisa aqui sobre isso? Fundo de deck. 6 de paus. Gosto. Maravilha. Amo, na verdade. Amo. Vamos lá. E essa conjuntura é muito boa. E você vai falar, nossa, Luísa, mas é o diabo. Gente, primeiro de tudo, não tem conotação religiosa, é uma energia, tá? Energia forte aqui de terra, logo aviso, para muitos aí, ó, tendo a necessidade de se soltarem de algo, algo que te aprisiona. Podem ser pessoas, situações, às vezes vícios, sabe, maus hábitos, questões mentais, às vezes pensamentos intrusivos, questões que mexem bastante com você e que de alguma forma eles já estão falando, isso está te prendendo. Solta, libera. Não fica carregando esse peso dentro de você, tá? Se você tem um vício, seja ele qual for, tá na hora de você superá-lo, tá na hora de você se libertar disso. A vida é para ser livre, tá? Não se aprisione. Não se aprisione. E outra coisa, né? Para muitos aqui, inclusive, muito focados na carreira, nas finanças, tá? Eu posso estar falando, inclusive, com psianjos aí que estejam focando totalmente o seu momento de vida para um patamar mais elevado. Luiz, eu quero ganhar mais, eu quero superar minhas dívidas, eu quero pagar minhas dívidas, eu quero ganhar mais, eu quero ter conforto para promover maior bem-estar para os meus, para minha família, tá? É engraçado, porque se for a nível de finanças, aqui você já está vitorioso, vitoriosa, tá? Porque vem aqui o anunciamento de boas coisas a nível financeiro se aproximando de você, tá? Outra coisa que eu vejo aqui também, alguém superando vícios, tá? Superando vícios, tá? Se porventura você está consciente dos teus, está na hora de cortar. E se está na hora de cortar, já é uma grande vitória, 6 de paus, tá? Porque aqui a gente está falando de superação, de vitória, de você falando assim, eu quero que todos saibam e eu me orgulho disso. Eu me orgulho disso. Mesmo que as pessoas falem, você era viciado, viciado, mas não interessa, eu me orgulho da minha vitória, olha aqui, ó. E a vitória é para ser mostrada, é para todos. Vitória financeira também para muitos, tá?
vitória financeira. Para outros aqui, vencendo questões que estavam te aprisionando numa questão, terminando com pessoas tóxicas, abusivas, terminando com pensamentos intrusivos do tipo, sabe, às vezes a gente pensa mal de fulano ou de beltrano, larga, não precisa, você sabe que aquela pessoa não presta, não precisa ficar pensando nela não, porque quando você pensa naquela pessoa, você traz ela para a tua energia. Então solta, libera, libera. Tem uma coisa aqui de liberar. Solta, solta, que a prosperidade vem para você, ó. Isso aqui é prosperidade se aproximando da tua vida. Ela vem, ela já faz parte da tua vida. Ela veio para ficar. Então deixa que ela entre, tá? Corta tudo aquilo que está te impedindo de alcançá-la, tá? Que você vem aqui para brilhar, tá? Tem uma coisa aqui de vir para brilhar. Gratidão, universo. O que mais? Para peixes, por gentileza. Optcha! Ciganos e ciganas, sejam bem-vindos à mesa de peixes, por favor. O que temos para os nossos piscianjos e piscianjas, tubaranjos? A cigana, a raposa. Gente, caiu um bolão, mas olha, só essa virou. Ok, vamos lá. Os peixes, ó, tá vendo? Tudo na leitura faz parte, até o caimento das cartas. Eu sempre falo isso. Olha o bolão que caiu aqui de cartas. Claro que eu não vou ler isso tudo, evidentemente. Mas o que eu peguei aqui? Tem uma pessoa que está ansiosa. Ela está ansiosa, esperando por algo. É isso que eu peguei aqui. O que mais? Para peixes, por favor. A cruz. Deixa eu arrumar. A estrela. O navio. Os ratos. O cigano. O doguinho. Vou tirar a última. A cegonha. E é muito interessante isso aqui. Por quê, Luísa? Porque eu estou falando aqui de uma energia que me chamou bastante a atenção. Fundo de deck é a âncora. Tem uma pessoa para quem eu estou lendo que ela está passando por altos momentos de sacrifícios sendo feitos. Sacrifícios, tá? É interessante. Porque aqui a gente está falando de uma pessoa muito perspicaz, porém muito presa, muito apegada a ideias, a sentimentos, a um tempo que não volta mais. Porque tem uma coisa de saudosismo aqui. Saudade do tempo que parará, piriri, pororó, pururu. Tá. Essa pessoa tem saudade desse tempo, tá? É algo nostálgico e que ela se apega muito a isso. Esse é o ponto-chave dessa questão. Porque se você se apega a algo que te prende num tempo que você não está vivendo mais, você está vivenciando o passado. Você está preso ao passado. Tá? E o que eu estou vendo aqui é uma pessoa que está tendo que promover uma ruptura nisso. Romper com isso, porque isso está te atravancando. Isso está travando os teus caminhos. Tá? Está travando os teus caminhos. Aqui é uma mente mais racional que está se apresentando agora. Luísa, de uns tempos para cá eu estou pensando de forma mais racional, até mesmo mais frio, mais fria. Mas por quê? Porque aqui é uma necessidade. Aqui se apresentou uma necessidade que o universo está te mostrando de pensa um pouquinho mais racional, peixes. Para de ficar preso ao passado, às ideias nostálgicas que não voltam atrás. Tá? Isso está te prejudicando.
Isso está te prejudicando, está impedindo que a prosperidade chegue até você. Do tipo, sinto saudade de quando eu tinha uma condição boa, sinto saudade da minha juventude. Os tempos não voltam atrás. Então, se eles não voltam atrás, você só tem uma coisa: adaptar-se ou lutar por aquilo que a gente quer. E eu estou vendo uma pessoa lutando pelo que ela quer, tá? Isso é que eu gostei. Isso eu gostei. Aqui é evoluindo, crescendo, tá? Evoluindo, crescendo, tá? Eu estou evoluindo, Luiz. Agora eu estou promovendo uma ruptura nesse corte, mudanças para que a minha vida caminhe para frente, tá? Alguma coisa que está te prendendo, você precisa mudar na tua energia, tá? Na tua energia. Se afastar de alguma coisa que está te agarrando e te prendendo numa situação. E, inclusive, para muitos, eu posso estar falando de algo que está te prendendo até a nível financeiro, espiritual, tá? Aqui seja racional, pense com a razão. Aqui, promova mudanças. Se algo não está bom na tua energia, muda, muda. Transfere isso, o teu foco, tá? Tá muito no passado. Transfere para o hoje. Transfere. Tem uma coisa de transferência aqui. Vamos mudar, vamos promover mudanças. Mudanças são necessárias para que eu vença no final das contas. Porque tem alguém aqui que vai vencer, tá? Eu logo aviso. Se você está passando um momento difícil, seja no casamento, seja nas finanças, na família, na saúde, aqui você vai dar a volta por cima, mas nada mais vai ser como fora antes. Aqui mudanças para que o novo chegue, tá? Inclusive, use esse seu poder mental que vai estar, inclusive, muito, muito poderoso aqui nos próximos dias, meses ou semanas, para que você promova planejamentos de sucesso. Eu estou vendo uma mente muito pensante, tendo 1000 ideias, mil planejamentos que vão te levar ao sucesso, tá? Nascimento de novas ideias, tá? Deem atenção à sua intuição. Estou pegando aqui uma pessoa extremamente intuitiva. Não é mistério para ninguém. Peixes é um signo intuitivo e se porventura você falar, eu estou sentindo a vontade de seguir a minha intuição, siga, porque isso aqui vai te conduzir a um novo patamar de vida, aonde se adaptar às coisas ruins não é uma opção. Muito pelo contrário, eu estou falando aqui de uma superação, tá? De uma superação. E tem uma pessoa próxima a você que vai te mostrar o caminho, tá? Siga em frente, promova mudanças, abra a sua mente. Você aí está criativo, criativa, com 1000 ideias. Dê chance a isso, tá? Porque uma delas vai ser extremamente promissora, principalmente a nível financeiro. Para quem está aí com ideias empreendedoras, olha, eu aqui arriscaria, sabe por quê? Porque aqui tem uma coisa de virada de chave. Então, é partir para o abraço e seguir em frente. Arregaçar as manguinhas e falar assim, mãos à obra. Gratidão, universo. Que leitura linda, gente. Que leitura maravilhosa. Vamos lá? Frase de ativação, peixes. Maravilhas acontecem. Amém. Maravilhas acontecem. Vejo vocês nas próximas leituras da semana. Um beijinho. Tchau. Fui.